Paz do Senhor, igreja, tô aqui com os irmãos. Fala o nome aí, Érica. Lucas. Lucas. João Gabriel. Sara Alex. A gente tá fazendo missão, tá chovendo aqui, mas esse povo aí tá animado, quer fazer missão. E a gente vai ali agora entrar ali no depósito ali, os moradores de rua. Se tiver que fazer algum produto, a gente vai fazer. Mas levar um alimento, né? Que não adianta levar a palavra de Deus e não ver as necessidades do secundário do dia a dia, o que eles necessitam. E deixar também uma palavra ali e pedir principalmente para que Deus vá na frente. Só Deus para fazer um milagre na vida deles. A gente vai fazer a nossa parte, que é ir e continuar orando e contribuindo, ajudando essa obra, tá bom? A igreja continua orando por nós. Deus abençoe a vida de cada um de vocês, amém? Vamos enxergar. Mas assim já dá para enxergar alguma coisa. Só tem um. Vê se tem mais algum para cá. Estou na rua rodando. Só tem um aqui. Esse deve estar na rua rodando. Fica aqui um. Fica outro aqui, ó. Tá faltando o seu Augusto. Fala, meu amigo. Boa noite. Vim trazer o lanche aqui pro senhor. Tô ligando isso aqui, senão a gente não vai enxergar nada aqui atrás, tá bom, meu querido? Boa noite. Eu não lembro se da outra vez eu vi se era o seu Augusto Serralheiro, que tava nessa cama. É o senhor? Antônio Galo, né? Era que é serralheiro? Então, fiquei até de falar, tava até com um negócio no braço. Cadê? Ah, sarou. Eu comprei até remédio, não consegui ver, ó. Tá com algum machucado? O que que era? Não, isso é briga. Briga? Que isso? Não vai deixar nada aqui não, mesmo a gente dormindo, eles vêm roubar a gente. É uma brincadeira, né? E gente que convive com a gente. Era serralheiro, trabalhava com a esposa, com o filho, poxa. Tinha. É. Mas o senhor conhece a história de Jota, o senhor falou pra mim aquela vez, né? Onde é que tá coçando sempre que eu vejo o senhor coçando? Só passar um álcool dado aí, ver se tem alguma... Ó, tá aberto. Peraí, desculpa, tá passando um. Eu vou roubar o senhor, cara. Eu arrumei a casa. Hã? Arrumei a casa. Arrumou? Da manhã. Mentira, não, sério? Você tá conseguindo trabalhar onde, meu amigo? Eu tô com 32 currículos na rua. O senhor falou, eu não fui ali porque eu vou te falar a seriedade. Como eu tenho que fazer um trabalho ali com eles, e eu tô esperando lá dar o dinheiro ele fazer o trabalho, se eu sei que ele vai me dar atenção melhor quando eu falar do negócio do senhor. Pra, pô, eu tenho que trazer meu dinheiro aqui, mas eu queria apresentar uma pessoa. E aqui em frente, ó. Eu venho aqui e chamo o senhor. Tem mais algum lugar que tá crescendo? Não, serralheiro profissional, rapaz. 46 anos de profissional. Vou contar a história dele aqui, você não. Pergunta ele. Peraí, peraí. Pergunta ele. Vai saber. Vou sair daqui. Amanhã, depois só pode tirar. Amanhã mesmo, só pra mim. Que limpou hoje, só pra quem precisa pisar. Vai ter que dormir, nossa.
Tu é de lá? Tá feio na Cruz, tá de lá. Então, me dá uma dar suporte na tua. Aí o senhor perdeu sua família? Lá, quatro filhos, meu. Quatro filhos, minha mulher. Quatro filhos, meu. Uma vez só. Uma vez só. Deixa uma palavra aí pra ele. Ele não conhece a palavra de Deus, bem pra caramba. Deixa uma palavra aí. É, Senhor, a palavra de Deus diz aqui pelo profeta Isaías: eis que a mão do Senhor não está encolhida para que possa salvar, nem o seu ouvido agravado para não poder ouvir. Ou seja, aquilo que o Senhor tem apresentado ao Senhor, Ele tem te ouvido. Deus diz nessa noite para o Senhor que Ele tem ouvido as suas orações. Aquilo que o Senhor tem clamado e colocado diante de ti, Deus vai realizar. Porque a própria palavra de Deus diz que a glória da segunda casa, ela é maior que a da primeira. E Deus vai restituir tudo aquilo que o Senhor perdeu. Amém? Deus vai te dar uma casa, Deus vai te dar uma nova família. Tá? Porque o nosso Deus é um Deus de milagre. A mulher, a dona lá. A gente tem uma igreja lá dentro, Chavão. Tem? Tem. Né, minha irmã? Glória a Deus. Então o Senhor fica com essa palavra, a mão do Senhor, né, minha irmã Érica? Não está encolhida. Não. Nunca. Por mais que a dor seja grande, nunca está. O Senhor sabe disso, tá bom? Pode ficar sentado, minha. Fica aí. Dê um abração. Domingo, se a gente se esbarrar por aí, tá bom? A gente se vê. Fica com Deus aí. Um abraço. A igreja tá orando pelo Senhor, tá bom? Vê se Deus muda o quadro. Tu conhece a história de Jó? Vamos orar, tá? Vamos orar pelo Senhor, tá? Fique com Deus. Fizemos uma oração aqui já? Então vamos fazer uma oração aqui? Quem levanta um clamor pela vida dele aí? Cuidado, é você não cair, hein? Cuidado, é. É, cuidado pra não cair, hein? Tá vendo? Deixa eu ver se tem alguém aqui hoje. Trouxe a comida aí? Ih, rapaz, hoje não tem ninguém aqui, não. Ih, Jesus, não tem ninguém hoje, gente. É. Já não. É, hoje não tem. Não, que eles ficam na rua, às vezes eles vão andando longe pra conseguir comida. Tem alguém aqui ainda? É, irmãos, hoje não tem ninguém não. Bom, pelo menos a nossa parte a gente fez. Vamos só orar aqui mesmo por esse local. O diabo, ele. Ele quer isso para a condição do homem, que ele vive uma vida miserável, entendeu? E ele às vezes se apega a mazelas e a coisas e fica ali oprimindo as almas. Então vamos orar aqui.